Pode ser seu. Pode. Foguete. Olha aí, ó. Voyajão. Zero. Não esqueça da trava multilock. Só uma vez que o Toguro me chamou. Pai, o Gol quebrou o câmbio. Não engata as marchas. Como que faz isso aqui? Pra lá. Pra lá e o dedinho aqui, ó. Ó, vira a chave e puxa. Modernão, né? É, você é louco. Tecnologia. Toguro, pai, o Gol travou o câmbio. Quebrou, tô mandando de guincho. Beleza. Quebrou o câmbio, né? Eu sinto. Me chega o carro aqui. Os abençoados tinha apertado a multilock. Só colocou o pino e travou. Chamei ele, foi o carro chegou. Deu 2 minutos, foi o carro tá pronto. Ele, caralho, o que você fez? Falei, soltei a multilock que você tinha colocado. Só isso, simples só, assim. Só desperdiçou quinhentão de guincho. É complicado. Mas aí você vê a questão. Não, assim. Mas aí você vê até a questão da confiança do cara também, né? É. E outra, eu podia ter me aproveitado muito bem da situação. Sim. E tipo o quê? Deixar o carro paradinho lá? Uma semaninha, falou, deu probleminha no câmbio. Troquei isso, troquei aquilo, troquei não sei o quê, 2 contos. Mais o guincho. Mas não, né? Bom, Voyajão, vamos dar um rolezinho nele. Voyajão kit padaria. Aqui é o. É o raro. Quem falar que isso aqui é o raro, não, é o. Verdadeiro, mano. É o verdadeiro kit padaria. Quem falar que isso aqui não é kit padaria, tá mentindo. Pra quem fala quando briga com nós, né? Que nós fala que é. Isso aqui foi montado raizão mesmo. Raizão, esse foi o do curso. Esse aqui foi todo gravado no curso, né? Primeiro curso aí que a gente fez, a galera. Nossa, foi um sucesso de vendas. Foi, curtiu bastante, até hoje, né? Sim. É, tem, claro, disponível conteúdo lá pra todo mundo. Montou esse carro 2 dias, não foi? Foi um fim de semana. É. Montou inteiro em 2 dias, vai. Pra dizer que não, a gente funcionou ele na segunda, né? Foi, que não deu tempo de terminar. A gente pegou sábado o dia inteiro. Isso, gravando. Gravando, né? Demora mais, é, né? Bem, pode ser. É, a gente pegou sábado o dia inteiro. Domingo, né? O dia inteiro. E aí na segunda eu trabalhei normal na oficina até as 6. Sim. E à noite a gente pegou nele e aí a gente funcionou no, na segunda noite. Esse carro é 1.8. 1.8, pistão biela original, cabeçote original. Sim. Pistão gasolina, né? Pistão gasolina. Pra ser aquele mais destachadinho, né? As turbininhas acho que é uma 42-48. Carburador 3Z. É, embreagem cerâmica. Embreagem cerâmica powered. Aqui tá com a dual action, né? Tá. Legal essa embreagem, ela é. Nem percebe. É, bem molinha. E ela tem um lado de cerâmica e o outro lado de lona. Então deixa ela bem suavezinha assim. Escape fez inteira de Lessan, de 12,5. As peças compradas todas no Toreto. Isso. Manômetro aqui da Cronomac. Toda a parte de. Carrinho bem, cara, é o. Como a gente fala aqui, é o. Padariazão. É um tá quanto tempo esse carro montado? A gente montou. Que a gente fez o curso foi 2020? Não. 21, foi, né? Foi. Vai fazer. Não, vai fazer dois anos, porque foi em março. É, foi em começo do ano, fevereiro, acho, sei lá. Foi comecinho do ano. Já 2 anos o carro rodando aí. Sem novidade. Sem novidade. A única coisa que a gente fez agora, nem por uma quebra, né? Mas por uma necessidade, que foi a revisão do cabeçote. Sim, é. Apareceu na verdade um vazamentinho, né, de água na. E já tava. Na junta e tal. Incomodando. E a gente, quando montou, a gente não tirou o cabeçote. Nada. Né? Era do jeito que o carro veio, não sei se era, né? Se já tinha sido mexido. Aí tal. Foi feita toda a revisão do cabeçote. É, aí a gente tirou o cabeçote e deu uma geralzona nele. E colocou uma juntinha de aço que não usava. Era de tipo, certeza que ia. Que isso aqui não é um carro pra corrida, entenda. É não, pra então, vai, desfilar. Você. Caiu o balão, acho. Caiu o balão? É, balão.
Alguém deve ter dado a ré e... Alguém acertou alguém. A gente vai, você usa esse carro aqui muitas vezes até pra ir trabalhar no dia a dia. E o legal do kit básico é isso, né? Ele te permite, ó, tipo, uma subidinha aqui. Terceirinha, de boa. Terceirinha, mesmo o carro aí com a suspensão baixa, roda grande. O jeitão que eu adoro de ter. É, né? Você ama. Eu sei que você ama. Já fui assim, né, velho? Já, né? Vai ficando velho, né? Hoje a paciência não permite mais. A Paraty tá gostosa. Quase não raspa, quase não pega, quase não trava. Oi? O Todds ali, ó. De... Nossa, agora ele comprou um Escort. Quer montar um Escort. Pô, mas ele inventa, hein, mano? Ali é ele um... Ele tava na rua andando, viu um Escortinho. Gostou? Parou o cara no acostamento. E aí, fela? Você que trabalha com Escort, chamou no projetinho, já comprou o Escort do cara. E aí, pai? Já quer turbinar? É... É a PLS CHT, CHT, mano. Mandou a foto do CHT, eu falei, filho... É. Mas aí já arrumamos um motorzinho. AP. AP, forjadinho no jeito. Cara, ó, o cara que compra um negócio desse. Ele ficou louco, mano, ver esses caras meter esses escapes de Chevette. Jetta, aí, box and bangs. Mano, dá uma raiva, velho. Desculpa aí, vocês que. Você quer Nutella? Aí, mas, mano, você quer ter a desgraça pra fazer barulho? Compra isso aqui, velho. Tira o escape. Compra um Gol, compra um Voyage, um Fusco, um Chevette, um Passat, um Opala. Agora o cara compra um carro lá de 200 mil. Sei lá quanto que custa esses carros aí. Vai lá, faz um Stage 5, Pops and Bangs. Cara, ontem chegando em casa, eu com o casinho lá na boa, subi na rua. Mano, Jetta, esses GLI, coisa mais linda o carro. Mas um barulho de Chevette, mano. 50 moleque dentro do carro, tira o pé e tira no escape. Pareceu, pra quem é velho aí, o Xungabunga, que era aquele carro dos trabalhões. Uhum. Meu Deus do céu. Mas, né, gosto é gosto, né, velho? Fazer o quê? Cada um tem... Cada um tem o, cada um tem o seu gosto. Ó, o João já tá de folga. Descansar, né? Hã? Descansar. Vamos ver se tá prestando. Verdinho. Tá. 83 de som da segunda minhas contas. É. Gostosinho o carrinho, né? Uhum. Qual a impressão que vem? Eu acho que vem um quilinho. Gostoso. Você pisa gradativo ou você soca o pé? Ah, velho, carburador, se afundar o pé, não dá. Ah, então é por isso. Fiquei com medo da falta. É. Para de ser Nutella também, né, mano? Ah, tô acostumado com a injeção, né? Não, porque é carburador. Dá pra melhorar, às vezes, né? Alguma coisinha no carbura, mas carburador você tem que vir levando o carro. Você vir aqui, igual tava ali de segundo, a 1500 RPM, tá 100%, esquece. Vai dar faltinha. Ah, abre até o combustível entrar pressão, aumentar a pressão do combustível. Não tem ninguém que fala ali, ó, pessoal, ele acelerou, põe combustível. É o cabo, ele vai jogar combustível e o motor que se vire. É, porque, vamos dizer assim, né, na teoria, né, teoria não, né, por aquele jeito simples que eu vou explicar, o carburador depende daquela, do vácuo ali que tá acontecendo, a sucção, né, tipo, ele não tem ninguém, nenhum comando, né, vamos dizer assim, nenhum comando eletrônico, ou até mesmo mecânico que faça o combustível passar pelas canetas ali. É na hora que o motor tá aspirando puxando, lá que, vai... que ele chupa o combustível. Então, você tá aqui que eu não tenho nenhum fluxo grande, seu. Afundei o pé de terceira. E vai. É, eu sou Nutella, velho. Na injeção, você afunda o pé aqui, não vai levantar o motor ainda porque tá em pouca rotação. Mas ele mas não o carro apaga. Vai liso, né? Ele até crescer do carburador. É o que eu falei, dá pra melhorar um pouco. Uma questão às vezes do acerto, dá pra tirar um pouco desse buraco. Mas carburador não é injeção. Sim. Até porque aqui seria mais dócil o carro se na época a gente tivesse colocado uma 2Z, que é um pouquinho menor.
né? Aí ficaria melhor. Aí provavelmente não daria tanto. É, não. Aqui, queira ou não, assim, o carburador é um pouco grande pro motor, vai. Mas em contrapartida, o cara quiser, né? É, forjar, meter tudo aí tem. É, já tem um carburadorzinho legal. E outro, filho, isso aqui vale um dinheiro hoje, viu? Vale, né? Opa! Você achar uma 3Zinha legal aí hoje em dia, cara, vai pagar uma bala, viu? É isso aí. Não é fácil. Então, só gravamos um videozinho aí dando um rolê, falando um pouquinho sobre o Voyageão. Eu tinha feito a manutenção que a gente fez esses dias nele, não tinha nem andado direito. Só fui lá, larguei na tua casa lá, nem andei no carro. Mas vi que tá bem. Tá zerado. Bem esse zerado. Carro ele é bonzinho, ele é. É, gostosinho de andar. Ele não é aqueles carros aqui que você mexe e dá problema, sabe? Aquele carro sistemático. Sim, não. Você mexe uma coisa, ele. Mexe uma coisa, aparece outra. É. Mexe outra coisa, aparece outra coisa. Carrinho bacana. Então é isso aí, pessoal. Você aí que curte esse tipo de vídeo aí, mostrando um pouquinho do carro, dando um rolê, trocando uma ideia, fazendo um papo. Você que tem seu carro aí também, fala aí qual carro que você tem, você dá um rolê pro carro. E até o próximo vídeo. Tchau.